E aí galera, vou compartilhar com vocês agora os poderes aqui do Marshall aqui. Esse personagem aqui do anime One Piece, tá? Vou demonstrar aqui o mais rápido possível. E vou deixar também o link de download dessa skin aí do personagem junto com a do mod, tá? Vai estar aí na descrição do vídeo. Eu adicionei ele no skin de pedestre, né? Renomeei o nome de um pedestre e selecionei. E aqui os comandos é o seguinte: aperte a tecla B, ó. Segure, vai ter que segurar a tecla B, ó. Ele coloca os poderes. E a tecla H. Olha só. Quem tiver perto dessa mancha preta aí, ó, vai morrer, ó. Como se fosse as chamas negras do Sasuke. Fica bem legal, né, o poder, ó. Tá? Então, esse aqui é o Black Roland. Segure a tecla G e aperte H. Ó, até quem tava no carro sumiu, ó. Vixe, Maria. Eita. Ó, então as animações Hang Doll que eu já compartilhei, que o pessoal fica louco, tá? Ficam se debatendo essas animações aí, quem quiser. Tá aí. Já vem com esses efeitos, tá? No meu aqui tá bugando aqui os efeitos. Não sei se é o meu livraria Cleo que eu tô utilizando, que, né? Eu não sei. Mas vocês podem testar aí no de vocês, tá? O segundo poder aqui, ó, é o Gura no Mi Quake, tá? Então segure a tecla B e aperte a tecla N. Você segurando a tecla N, ele vai enchendo o poder, ó. Aí depois você solta, ele dá essa explosão aqui no ar aqui, tá? Que é o mais forte. Se você apenas segurar rápido, ó, tecla B e N, ó, e soltar, ó, nem bate nos carros, só pega em algumas pessoas que estiverem próximas. Assim, ó, tá vendo? Quando você solta muito rápido, tá? E o último aqui poder é o Kurozou, acho que é o nome, não sei, deixa eu ver aqui. Segura a tecla B e aperte G. Kurozou. Ele agarra aí o personagem, ó, e aperte a tecla G de novo. Ele joga no chão. Toma. Ele planta a mulher no chão aqui, ó. Tá? E é isso aí, galera. Tá, ó. Segura a tecla B, tecla G. Quem tiver, você tem que estar perto das pessoas, ó, pra poder agarrar elas aqui, estilo Pain do Naruto, né? Kagebushin. Beleza, então, galera, o link na descrição do vídeo. Pra vocês poderem estar fazendo aí o download. Tá? Então, fui!